Sejam muito bem-vindos a Londres. Entre becos, alguém se esconde. E por cada rua, todas as pessoas somem e os cidadãos querem o nome. Saiba que esse tripador está realizando a farsa de férias. Ele quer muito ver a tua cor. Então, com muito prazer, o chamo de Jack. E é isso aí, galera. Saiu a segunda temporada de Shumatsu no Valkyrie, ou Record of Ragnarok, e já tem ela toda dublada pela Netflix. E hoje vou falar a vocês sobre a luta de Jack Tripador contra Hércules, a morte que causou tanto choque nos deuses quanto nos humanos, inclusive que deixou o vencedor triste por matar o seu rival. E se você quer saber tudo sobre isso, vem comigo porque vamos falar dela agora. Pois bem, antes mesmo de começar esta luta, Hércules já estava furioso, porque Thor havia enfrentado um valoroso guerreiro que foi Lubu, enquanto Poseidon enfrentou Kojiro Sasaki. Porém, Hércules, uma pessoa de mente indomável, um coração puro, acabou tendo que enfrentar um assassino sujo e malicioso. Porém, o tempo todo, esse era o plano da Valquíria Brunhilde, que sabia que o melhor oponente seria alguém maldoso como Jack Estripador para conseguir enganar e tentar vencer Hércules. Então, a pedido de Jack Estripador, o campo de batalha será exatamente igual a Londres, a cidade em que o misterioso assassino viveu e morreu. Bom, pelo menos é o que todos pensam. Naseta, Ryuhei Adam Sasaki Kojiro wa masani jinrui daihyou toshite fusawashiki otoku tachi datta. Logo no começo da luta, Jack revela que a Sofomund é uma tesoura gigante. Porém, ao invés de partir para cima para o confronto, ele sai correndo pelos becos e Hércules inocentemente vai atrás dele para encontrar o assassino tomando chá. E é neste momento que o semideus, ainda furioso com a covardia de Jack, percebe que caiu em uma armadilha e então é atingido por várias facas. Porém, são facas comuns e armas comuns não têm capacidade de ferir os deuses. Quando Jack tenta fugir novamente, Hércules quebra a sua tesoura e prova que aquela não era a volume de verdade. E é neste momento que o semideus finalmente é perfurado por diversas facas. E Jack diz que na verdade a Sofomund era uma bolsa tiracolo e que tinha o poder de tirar armas infinitas capazes de ferir os deuses, como as sagas que eram recentemente usadas. Neste momento, ele explica também que ele não tem capacidade de fazer armas maior do que a própria bolsa. Hércules então começa a utilizar os seus trabalhos, como são chamadas as suas habilidades. E o primeiro que ele usa é o primeiro trabalho, o Leão de Nemeia. A cabeça do Takato de Heracles se torna em um leão, então ele dá uma porrada no chão com uma força tremenda, criando uma grande onda de choque que envia Jack o Estripador para longe e inclusive desloca o seu braço. Porém Jack, como se não sentisse dor, coloca o seu braço no lugar e Hércules caiu em uma outra armadilha, porque ele está cercado de fios de piano altamente cortantes que também foram retirados da bolsa tiracolo de Jack e pode ferir os deuses. Jack então pula esses fios e, ficando em um lugar bem alto, começa a disparar diversas facas em Hércules, que fica rebatendo todas como se estivesse na defensiva. Hércules usa a sua segunda forma, o sexto trabalho, a ave de Stinfalha, aquele que chama a tempestade. A cabeça do Takap de Hércules se torna uma ave de Stinfalha e produz uma poderosa rajada de vento, jogando longe todas as facas de Jack, que inclusive é atingido por algumas e destruindo os fios que estavam no caminho. E é nesse momento que Jack começa a correr novamente por Londres, enquanto Hércules segue em seu encalço. Ele começa a escalar o Big Bang, porém Hércules diz que não adianta nada, acerta uma grande porrada no prédio que vem abaixo. Jack então, ele pega o relógio e dispara em direção a Hércules. Hércules diz que já falou a ele, armas humanas não têm efeito contra os deuses, então utiliza o seu braço para bloquear o relógio. E é nesse momento que é feita mais uma revelação. A bolsa tiracolo não era a arma de Jack, e sim as luvas,
tudo que Jack Ojima não tocasse virava uma ameaça. E neste momento, Londres inteira fazia parte da sua dominação. O relógio disparado arranca então fora o braço de Hércules. Para a surpresa de todos os deuses e humanos ali presentes, Hércules havia perdido um braço e estava em uma situação muito delicada. Após utilizar o sétimo trabalho, o touro de Creta, para derrubar o prédio, ele então muda para o último trabalho, Cerberus, o guarda de Hades, o desastre do submundo. Hércules então atira para cima o seu tacape e ele começa a girar e invoca o Cerberus, que se funde com Hércules, dando a ele uma transformação totalmente sombria e agressiva. Essa habilidade confere a Hércules muita força e velocidade, porém em troca, caso demore muito, o próprio Cerberus irá devorá-lo, causando a sua morte. Afinal, todos os poderes de Hércules consumem muito do seu corpo, causando muita dor. E agora Hércules tem um tempo para acabar com a luta, então parte para cima antes que a contagem acabe. Ele precisa destruir Jack o Estripador. Pela primeira vez, desde o começo da luta, o combate realmente se tornou corpo a corpo. Jack tenta escalar mais um prédio, porém é acertado e ele cai em cima de uma grade, perfurando parte do seu estômago, porém sem atingir nenhum órgão vital. Ele secretamente acaba roubando uma das estacas de ferro e a esconde na manga. Logo em seguida, ele derruba todo o prédio Big Bang em cima de Hércules. E o prédio era uma arma que poderia inclusive matar os deuses. Hércules, quase esmagado, e para todos Hércules estava morto, ele sai debaixo do prédio. Ele tenta perfurar Hércules com essa arma, pegando levemente no rosto. Porém, nesse momento, ele leva um soco certeiro. E todos imaginavam que a luta tinha acabado. Mas ainda bambeando e colocando a mão para estancar sua ferida, ele continua se levantando. E após levar alguns socos, o seu plano final é colocado em prática. Jack, que fingia usar sua mão para estancar o sangue, na verdade estava tentando cobrir as suas luvas com ele, para que ela ficasse encharcada o suficiente com o seu sangue, que ao entrar em contato com a luva, se tornou algo que poderia ferir um deus. E então, no golpe final, ele desvia e enfia a mão em seus peitos e acaba matando o deus, que já estava muito exausto e se recusa a aceitar o fim. Porém, ele está feliz e diz que sempre amará os humanos. E galera, essa luta durou 26 minutos e 57 segundos, sendo esta a luta mais longa até o momento desde que começou o Ragnarok. A morte de Hércules causou espanto e tristeza tanto aos deuses quanto aos humanos, inclusive a Valkyria Brunhilde, que diz não ter sentimento, apertou sua mão com tanta força que chega sangrou. Inclusive, ela chorou e prestou uma homenagem a Hércules. Mas ainda assim, ela queria que Jack vencesse a luta, pois a sua missão é salvar a humanidade. O próprio Jack ficou triste com a morte de Hércules e queria vê-lo mais uma vez, porque ao olhar para Hércules, ele percebeu amor de verdade. Uma cor tão bela e brilhante que nem a sua mãe, que ele acreditava o amar, tinha. Um amor puro e genuíno que Hércules sentia pela humanidade, porque ele sabia que em todos ainda havia um pouco de bondade. E assim que encerra a luta, que talvez seja a mais chocante do Ragnarok. E é claro que em breve aqui no canal iremos trazer todas elas. Se você curtiu o vídeo, não esquece de deixar o likezão, se é novo por aqui, se inscreve no canal e diz aí o que você acha da próxima luta. Infelizmente eu fico por aqui, um abraço e fica com Deus!